campeão. Eu ajudo! Que cheiro esquisito. Cheira a água velha. Juro que este lugar não costumava ser tão hostil. Tem cuidado. Os ninhos não estão só cá embaixo. Podem estar nos caminhos mais acima. Eu trato disto. Apanha isto. Um pouco disto, um pouco daquilo. Falta encontrar o resto. Tenho uma ideia. E se viesses comigo? Onde? Midgard, os outros reinos, qualquer lado. Não me parece grande ideia. Os animais precisam de mim, mas és simpático a convidar. Encontrei outra? Muito melhor. Acho que é outro tipo. Eu acendo-a. Muito melhor. Ouço um ninho por aqui. Só temos de conseguir chegar até ele.
muito melhor. A tua cor favorita? Tenho de escolher uma? Não, se tiveres mais do que uma. Não, não, eu consigo. Azul. Espera, talvez verde. Amarelo também é tão bom. Como podia eu esquecer-me de vermelho? Há um buraco na parede. Vês alguma coisa de útil lá dentro? Eu acendo-a. Está muito mais frio aqui. Devias ir a Midgard. É difícil não nos perdermos aqui, não é? Estamos bem. Nós conseguimos. Muito melhor. Ah!
viu era atrás! Acho que estamos perto de outro ninho. Montada. Ninhos. Vamos acabar com eles.